Have you ever wished that you could take a Mediterranean cruise? Se alguma vez tiveram o desejo de poderem ir num cruzeiro no Mediterrâneo? You've read magazines about one of these luxurious Mediterranean cruises. Sabem, estas viagens que vemos muitas vezes nas revistas de cruzeiros de luxo no Mediterrâneo. And you've always longed to cruise the Mediterranean. E vocês talvez tenham tido esta vontade de fazer um cruzeiro naquele mar Mediterrâneo. Joe was a common American worker. O Joe era um cidadão comum americano. He worked in a factory. Ele trabalhava numa fábrica. He didn't have very much money. Ele não tinha muito dinheiro. But every time he saw an ad on television for a cruise, he wanted to go on a cruise. Mas cada vez que ele via um anúncio na televisão sobre um cruzeiro, ele tinha este desejo de ir num cruzeiro. He was single. Ele era solteiro. In his 40s. Tinha cerca de 40 anos. He saved his money for months. E ele poupou durante muitos meses. In fact, for years. Na verdade, durante muitos anos. Finally, he had saved up enough money for a cruise. E finalmente ele tinha o dinheiro suficiente para o seu cruzeiro. Now he knew he would never be able to afford the food on the cruise. E ele sabia que ele tinha dinheiro para o cruzeiro, mas ele não teria dinheiro para a comida no cruzeiro. He had spent all his money on buying the ticket. Porque todo o seu dinheiro ele tinha gasto para comprar o bilhete do cruzeiro. So he brought some cheese and crackers to eat. E portanto ele decidiu levar algum queijo e algumas bolachinhas de água e sal para comer. Saved up a little money for some souvenirs. E tinha algum dinheirinho de lado para alguns souvenirs que ele pudesse Couldn't comprar. Wait for the day of the cruise. E ele não podia esperar pelo dia do cruzeiro. Now, the first day on the cruise, e o primeiro dia que ele esteve no cruzeiro, he surveyed the buffet. Ele olhava, enfim, e viu aqueles buffets. He smelled the food being cooked in the dining room. Ele cheirou aquela comida a ser cozinhada saborosamente. He looked in and he knew he couldn't afford it. E ele olhava para aquilo e via, bom, eu não tenho dinheiro para esta comida. So he ate cheese and crackers. E portanto ele estava com as suas bolachinhas e com o seu queijo. And he did that for about four meals in a row. E na verdade ele fez isso durante quatro refeições seguidas. Cheese and crackers. Queijo e bolachinhas. Crackers and cheese. Bolachinhas e queijo. Cheese and crackers. Queijo e bolachinhas. Crackers and cheese. Bolachinhas e queijo. Finally, he went to the steward in the dining room. E finalmente ele foi falar com o oficial do restaurante. Thought he would take a little bit of his souvenir money. E ele disse, talvez eu possa usar um bocadinho do meu dinheiro para os souvenirs. Buy one meal. E para comprar uma refeição. When the steward looked at the ticket, he said to Joe. E quando o empregado do barco olhou para o bilhete, ele disse, oh, Joe. Joe. Joe, didn't anybody tell you? Ninguém te disse. When you bought the ticket, quando tu compras o bilhete, all the meals were free. É tudo incluído. Este é um regime tudo incluído. He was living on cheese and crackers. Ele estava a viver à custa de bolachinhas e queijo. When he could have been dining in a banquet hall. Quando ele podia ter estado a comer numa sala de banquetes. Now you laugh at Joe. E nós rimos de Joe. But some of you are doing the same thing. Mas muitos de nós estamos a fazer o mesmo. You are Christians. Nós somos cristãos. But you're living with guilt. Mas nós vivemos com culpa. Living with fear. Vivemos com medo. Worried about the future. Preocupados sobre o futuro. Condemned for your past. Condenados pelo passado. Living weak and failing day by day. Vendendo de uma forma débil e falhando cada dia. You have accepted Christ. Vocês aceitaram Cristo. You have the ticket for the kingdom. Têm o bilhete para o reino. But you are living on cheese and crackers. Mas estão a viver em bolachas e queijo. How do you change that? Como é que mudamos isso? How do you change living a life of insecurity? Como é que tornamos uma vida de insegurança? Living a life of fear. Uma vida de medo. Have your stomach worried half the time. Uma vida em que estamos com o nosso estômago oprimido How a cada altura. How do you change that? Como é que nós mudamos isso? How can you live a life of praise and rejoicing? Como podemos viver uma vida de vitória e de alegria? How can you live a life freedom from guilt? Como é que podemos viver uma vida livre da culpa? The Bible helps us to understand. A Bíblia quer que nós entendamos. Hebrews, the 12th chapter. Vamos ler Hebreus capítulo 12. And the prescription seems too good to be true. E a receita para uma vida assim parece ser demasiado boa Hebrews, para acreditar. Hebrews, the 12th chapter. Hebreus capítulo 12. And we are looking there in our Bibles in verse 2. E vamos ler no versículo 2. The prescription is so simple that it's profound. A receita é tão simples que é profunda.
How do you live a positive, joyful, victorious, praise-filled Christian life? Como é que podemos viver uma vida positiva, vitoriosa, cheia da graça de Cristo? Hebrews 12, verse 2. Hebreus capítulo 12, versículo 2. Looking unto Jesus. Olhando firmemente para Jesus. The author and finisher of our faith. Autor e consumador da nossa fé. Looking unto Jesus. Olhando firmemente para Jesus. We can endure the trials of life. Aí podemos suportar os desafios da vida. Looking unto Jesus, olhando firmemente para Jesus, our hearts are filled with joy. Os nossos corações enchem-se de alegria. Looking unto Jesus, olhando firmemente para Jesus, we have hope. Temos esperança. Looking unto Jesus, olhando firmemente para Jesus, our lives have meaning. As nossas vidas têm significado. Looking unto Jesus, olhando firmemente para Jesus, our souls are encouraged. As nossas almas são encorajadas. Looking unto Jesus, olhando firmemente para Jesus, we have freedom from guilt. Temos liberdade do pecado. Looking unto Jesus, olhando firmemente para Jesus, we are encouraged. Somos encorajados. Looking unto Jesus, olhando firmemente para Jesus, we have hope for today, tomorrow and forever. Temos esperança para hoje, para amanhã e eternamente. O meu tópico esta manhã é olhando firmemente para Jesus. Divided into three parts. Está dividido em três partes. First, primeiro, four places not to look. Quatro locais onde não devemos olhar. Secondly, depois, a segunda what parte, does it mean to look to Jesus? O que é que significa olhar firmemente para Jesus? How do you look to Jesus? Como é que se olha para Jesus? And thirdly, e finalmente, a terceira what parte, happens when you look to Jesus? O que é que acontece quando olhamos para Jesus? Now, first, em primeiro lugar, four places not to look. Quatro locais para onde não devemos olhar. First, do not look behind. Primeiro, não olhem para trás. The Apostle Paul gives us that counsel in Philippians chapter 3. O apóstolo Paulo dá-nos esse conselho em Filipenses. Philippians 3, capítulo 3, versículo 14. Obrigado. Não tem problema. Philippians, the third chapter, the 14th verse. I know enough Portuguese to be peligroso. So, Philippians 3:14. Obrigado. Tá bom. Okay. Philippians chapter 3, verse 14. We look at verse 13 as well as verse 14. Vamos ler também o verso 13, além do verso 14. Brethren, I do not count myself to have apprehended. Irmãos, não julgo que o tenha alcançado, but one thing I do, mas uma coisa faço, forgetting those things that are behind, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, and pressing forward to those things that are before, e avançando para as que estão diante de mim, I press toward the goal for the prize of the upward call in Christ Jesus. Prossigo para o alvo pelo prémio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Four places not to look. Quatro locais para onde não devemos olhar. First, you don't look behind. Primeiro, não olhar para trás. Paul says, forgetting those things that are behind. Paulo diz, esquecendo aquelas coisas que ficaram para trás. If you spend your life looking behind, one of two things are going to be happening. Se vocês passarem a vossa vida a olhar para trás, uma de duas coisas vão acontecer. You will look behind at your failures and your weaknesses and mistakes. Vocês vão observar os vossos falhanços, os vossos erros, as vossas fraquezas. And become so discouraged. E tornam-se tão desencorajados that you will think you have the little future. Que vão pensar que não têm futuro. Now the other thing that might happen is this. A outra coisa que pode acontecer quando olham para trás é o seguinte. If you look behind, you may look at your successes and become so arrogant that you become proud. Pode ser que ao olhar para trás vejamos pelo contrário os nossos sucessos e fiquemos tão arrogantes que ficamos cheios de orgulho. But usually the opposite is true. Mas na maior parte das vezes o contrário é o que acontece. People tend to look behind. As pessoas tendem a olhar para trás. They look at their failures. E verem os seus fracassos. They look at their mistakes. Ver os seus erros. They become so consumed with guilt. E ficam tão consumidos pela culpa. Over what they've done or what they haven't done. Sobre aquilo que eles fizeram ou sobre aquilo que eles deveriam ter feito. That they make little forward progress. Que acabam por fazer muito pouco progresso em frente. You cannot go forward looking behind. E não se pode andar para a frente quando se está a olhar para trás. My wife and I have three children. A minha mulher e eu temos três filhos. They're all married. Já são todos casados. And we have five grandchildren. E temos cinco netos. My daughter Deborah is a physician. A minha filha Débora, ela é uma médica. And her husband
is a physician. E o marido dela também é um médico. And a few weeks ago, they said to us, we are going to go to a medical conference. Can you take care of the grandkids? E há umas semanas atrás, eles disseram, pais, nós vamos para uma conferência médica. Será que podem tomar conta das crianças? They have two children. E eles têm dois filhos. Shay and Aiden. O Shay e o Aiden. They are 6 years old and 5 years old. Têm 5 e 6 anos de idade. Now these kids love their scooters. E estes meninos adoram as suas pequenas motas. And they go so fast on their scooters, it scares me to death. E têm um tipo de motas ou bicicletas que eles vão tão rápido que me assusta. So my wife and I developed a strategy. E então eu e a minha mulher desenvolvemos uma estratégia. When Shay and Aiden get on their scooters, quando o Shay e o Aiden pegam nas suas máquinas, I will get on the bicycle. Eu vou e ponho-me numa bicicleta. And ride as fast as I can to keep up with. E vou o mais rápido que eu consigo para conseguir acompanhá-los. Now grandma stands at the end of the road to be sure no cars are coming. E a minha mulher, a avó, vai para o outro lado da estrada para ter a certeza que não vem nenhum carro do outro lado. Now Aiden has one problem. E o Aiden tem um problema. When he's riding as fast as he can on his scooter. Quando ele vai na sua bicicleta o mais rápido que pode. He keeps looking backward while he's going forward to see where grandpa is on the bicycle. Ele tem a tendência, o hábito de olhar para trás para ver onde é que eu estou, para ver se eu estou a conseguir acompanhá-lo. Now it scares me even worse. Isso assusta-me ainda mais. He's flying by mailboxes. Ele vai e passa pelas caixas do correio. Always looking back to see where grandpa is. E está sempre a olhar para trás para ver onde é que eu estou. So I am saying to him. E eu digo-lhe sempre. Aiden, don't look back. Não olhes para trás. You're going to hit something. Vais cair. Aiden, don't look back. Aiden, olha para frente, não olhes para trás. But he wants to see if he's beating grandpa on the bicycle. Ele quer ver se ele consegue ir mais rápido do que eu. And so one day we're out there and he's riding in a scooter. E uma vez estávamos a fazer isto e ele ia em keeping to look back. Alta velocidade e ele estava a olhar para trás continuamente. Aiden, don't look back. E eu dizia, não olhes para trás. He flew by a mailbox. E ele passou à frente de uma caixa de correio. Looked back. Olhou para trás. Drove off the sidewalk up into the grass. E despistou-se e foi para a relva. Went flying off his scooter. Voou, foi projetado. Scraped his legs. Magoou a sua perna. And he's lying there all bloody. E agora ele está lá no chão, deitado, enfim, com sangue a sair da perna. I ran over wondering if he broke an arm, broke a leg. Eu vou correr a pensar que ele partiu uma perna, um braço. Kicked him up in my arms. E agarro nos meus abraços. He's crying. Ele está a chorar. And pretty soon I discover there's no big problem. E descubro, felizmente, não é grave. Once I found out there was no problem, I knew I needed to teach him a lesson. Mas agora que eu descobri que não é grave, eu tenho de lhe ensinar uma lição. So through his tears, I say, Aiden. E eu digo-lhe, Aiden, why did you crash? Porque é que tu caíste? Grandpa? Avô? I was going too fast. Eu estava a ir muito rápido. No, Aiden, that's not why you crashed. Não, Aiden, não foi por isso que tu caíste. Aiden, why did you crash? Aiden, porque é que tu caíste? Grandpa? Avô? Grandpa? Avôzinho? I was looking back. Eu estava a olhar para trás. You told me not to look back. Tu tinhas-me dito para não olhar para trás. I was looking back. E eu olhei para trás. You're going to crash if you look back. Nós vamos despedaçar-nos, vamos chocar se nós olharmos para somebody trás. Here today, alguém aqui nesta audiência hoje, you're looking back over your past algum life. De nós está a olhar para trás. You see your failures. Vocês veem os vossos fracassos. You see your mistakes. Vocês veem os vossos erros. And you are so consumed with guilt. E ficamos tão consumidos pela culpa you're gonna crash. Que vamos ter um acidente. Looking unto Jesus. Temos de olhar firmemente para looking Jesus. Unto Jesus, I find forgiveness for my past. Quando eu olho firmemente para Jesus, eu vejo o perdão pelo meu passado. Looking to Jesus, I find freedom from guilt. Quando olho para Jesus, eu vejo a liberdade da culpa. Looking to Jesus, olhando para Jesus, I find hope for the future. Eu vejo, tenho esperança para o futuro. Looking for Jesus, olhando para Jesus, I find strength in my weakness. Eu encontro força nas minhas fraquezas. Four places not to look. Quatro locais onde nós, para onde não first, podemos olhar. I don't look back. Primeiro, não podemos olhar para trás. Secondly, segundo, I do not look forward. Não podemos olhar também para a frente. Now that's a strange one for some of you. E isto é um pouco estranho para alguns de vós. But others of you understand. Mas alguns de vocês vão entender. There are some people that are consumed with guilt about their past. Há muitas pessoas que estão consumidas com a culpa sobre o seu passado. Other people are consumed about worry about their future. Mas outras pessoas são consumidas pela preocupação com o futuro. They worry about their business. Elas preocupam-se com o seu negócio. They worry about their children. Com as suas crianças. They worry about whether they're good enough to be saved in God's kingdom. Talvez se preocupem se são bons o suficiente para serem salvos. They worry about the economy. Talvez se preocupem com a economia. They worry about the conditions of the world. As condições do mundo. You know, Jesus talks about
worry in the future. Jesus fala sobre este tema da preocupação com o futuro. You find it in the Gospel of Luke chapter 21 and verse 26. Podemos encontrar isso no Evangelho de Lucas. Luke 21 and verse 26. Lucas 21, versículo 26. The Bible talks about it. A Bíblia fala disto. Well, let's look at Luke chapter 21. Vamos então ler Lucas capítulo 21. And the Bible's talking about the last days of Earth's history. A Bíblia está a falar dos últimos dias da história desta terra. It talks about distress of the nations. E fala de como as nações vão estar perturbadas. And it talks about Luke 21 verse 26. E então vamos a Lucas capítulo 21 versículo 26. Men's hearts failing them for fear. Homens desmaiarão de terror. And for looking or the expectation of those things that are coming on the earth. Na expectativa das coisas que acontecerão ao mundo. The leading cause of heart disease is emotional stress. A maior causa de problemas do coração é stress emocional. Heart disease is the number one killer in the Western world today. E as doenças de coração são a primeira causa de morte no mundo ocidental atualmente. It's the number one killer in America. É a primeira causa de morte na América. Men's hearts, women's hearts failing for fear. Os corações dos homens, corações das mulheres que falham. They are so stressed out in worry. Eles são tão consumidos pela preocupação that they cannot handle the future. Que não podem lidar com o futuro. They look to the future. Eles olham para o futuro. They wonder what's going to happen in my life. E eles perguntam-se o que é que vai acontecer na minha vida. Will I die of a heart attack? Será que eu vou morrer de um ataque de coração? And they're so worried about dying of a heart attack that they die of a heart attack. E são tão preocupados em morrer de um ataque de coração que acabam por morrer de um ataque de coração. So worried about the economy. Tão preocupados com a economia. So worried about their families. Preocupados com as suas famílias. So worried about their children. Preocupados com as suas crianças, os seus filhos. You don't make forward progress by looking back, and you don't make forward progress by worrying about the future. Não fazemos progresso se olharmos para trás, mas também não fazemos progresso se olharmos muito para o futuro. The gospel. O Evangelho is the great simplifier of life's problems. É o grande simplificador dos problemas da nossa vida. Looking to Jesus, olhar para Jesus, I am free from the guilt of my past. Eu fico liberto da culpa no meu passado. Looking to Jesus, olhar para Jesus, He can well take care of my future. Ele pode tomar conta do meu futuro. Four places not to look. Quatro locais para onde não podemos olhar. You don't look at your past. Não olhem para o passado. And make forward progress. Para fazer progresso. You don't worry about the future and have peace. Não se preocupem com o futuro e vão ter paz. And you do not look within. E não olhem para dentro. Looking within, olhar para dentro. I see weakness. Quando olhamos para dentro, looking dentro within, vemos fraquezas. I see my failures. Vemos os nossos falhanços. You know, the Bible in 1 John chapter 4, a Bíblia em 1 João capítulo 4 talks about looking within. Fala deste tema de olhar we para look dentro. At two Bible passages. Vamos ler duas passagens bíblicas. 1 John chapter 3 and 1 John chapter 4. 1 João capítulo 3 e 4. There are some people that are constantly looking within. Algumas pessoas que estão constantemente a olhar para dentro. And they see their weakness. E elas veem as suas fraquezas. They see their failure. Elas veem os seus fracassos. They see their humanness. Eles veem a sua natureza they humana. See a defiled, sinful human nature. E veem uma natureza humana depravada. Notice 1 John chapter 3. 1 João capítulo 3. I love it, verse 20. Eu gosto muito deste versículo, versículo For 20. For if our heart condemns us, sabendo que se o nosso coração nos condena, God is greater than our heart. Maior é Deus do que o nosso coração. If our heart condemns us, se o nosso coração nos condena, we serve a Christ that is greater than our heart. Nós servimos Cristo que é maior do que o nosso coração. 1 John chapter 4. E agora 1 João capítulo 4. Notice we look at 1 John chapter 4. 1 João capítulo 4, versículo 4. You are of God, little children. Filhinhos, vós sois de Deus. And have overcome them. E já os venceste. Because he who is in you porque maior é o que está em vós greater than he who is in the world. Do que o que está no mundo. When we come to Jesus, quando nós vimos a Jesus, he is greater than all the weakness of our heart. Ele é maior do que todas as fraquezas do nosso whatever coração. Whatever the guilt that condemns us in the past, qualquer que seja a culpa que vos condena no passado, whatever our fears about the future, quaisquer que sejam os vossos medos sobre o futuro, whatever the weakness of our heart, quaisquer que sejam as fraquezas do vosso coração, Jesus, quando vimos a Jesus, we find
strength and hope. Encontremos força, encontramos esperança. He is the one. Ele é aquele that can take all the guilt and shame of our past. Que pode tirar toda a culpa e toda a vergonha do nosso passado. He is the one. Ele é aquele that can take all the fears of our future. Que pode eliminar os medos do nosso He futuro. He is the one. Ele é aquele that can take all the weakness of our heart. Que pode libertar-nos da fraqueza Looking do nosso coração. Unto Jesus. Olhando para Jesus. Looking unto Jesus. Olhando para Jesus. There is forgiveness. Aí temos perdão. There is freedom from guilt. Aí temos liberdade There da culpa. Is strength. Aí temos força. There is hope. Temos esperança. You know, for 50 years, sabem, durante 50 anos, I've been sharing Jesus. Eu partilho Jesus. On the great platforms of the world. Nas plataformas, nos púlpitos deste mundo. You say, Pastor, you do not look that old. E vocês podem dizer, Pastor, não tem um aspecto Have assim tão velho. Have you been to your optometrist recently and had your glasses adjusted? E eu pergunto, será que vocês foram ao vosso oculista recentemente e tiveram de mudar a receita? For 50 years. Bom, durante 50 I've been anos, sharing Jesus. Eu partilho Jesus. And I look back over these 50 years. E eu olho para trás durante estes 50 And anos. I see the way Jesus has touched people's lives. E eu vejo como Jesus tocou as vidas lives das pessoas. That have looked hopeless. Vidas muitas vezes sem esperança. Many years ago, há muitos anos atrás. I was holding meetings in one of the great capital cities of the East Coast of America. Eu estava a fazer conferências numa grande cidade da costa este dos Estados Unidos. And the church that was sponsoring the meetings had a wonderful pastor and his wife. E a igreja onde eu estava a fazer estas reuniões tinha um pastor muito simpático com a sua esposa. And the pastor and his wife came to me before the meeting started. E o pastor e a sua esposa vieram falar comigo antes das reuniões They começarem. Said, pastor, Eles disseram, pastor, can we talk to you privately? Podemos falar em particular? And they said, we need to tell you something before the meeting started. E eles disseram, temos de dizer-lhe uma coisa antes de começar as reuniões. We would both like to attend every meeting. Nós gostávamos de estar presentes em todas as reuniões, But we cannot. Mas não podemos estar. Only one of us can be at the meetings at a time. Só um de nós é que vai poder estar nas reuniões de cada vez. Let us explain to you why. E agora eu queremos explicar-lhe porquê. We have a 17-year-old son. Porque nós temos um filho de 17 anos. Who's made some very poor choices in his life. E ele fez umas escolhas muito más na sua vida. And he's deeply involved in the drug culture. E ele está muito, muito envolvido numa cultura de drogas. Deeply involved with alcohol. Muito envolvido com álcool. We've prayed. Nós oramos. We have cried. Nós choramos. Many nights we haven't slept. Nós passamos muitas noites sem dormir. The police have raided our home. A polícia já vasculhou a nossa casa. And the headlines in the local paper were. E as notícias no jornal local eram. Drug raid at Adventist pastor's home. Houve uma rusga de droga numa casa de pastores adventistas. Pastor, we were so embarrassed. Pastor, nós ficamos tão envergonhados. That we could not even feel like coming out of our house. Que nem conseguíamos sair da casa. We brought our son up in a Christian home. Nós educamos o nosso filho num lar cristão. But when he was about 14 years old. Mas quando ele tinha cerca de 14 anos de idade. He began to make some wrong choices. Ele começou a fazer escolhas muito más. And pastor, we don't know what to do. E não sabemos o que fazer, pastor. I began to visit with that young man. Eu visitei aquele jovem. Made very little headway. E fiz muito pouco progresso. He was not interested in spiritual things Ele não estava at all. Interessado de todo nas coisas espirituais. He was interested in motorcycles, Ele estava interessado em motas, alcohol, em álcool, drugs, drogas and girls. E moças. He began living with a young woman that was not his wife. Ele começou a viver com uma moça que não era a sua mulher. Dropped out of school. Saiu da escola, abandonou a escola. Filled with guilt about his past. E ele tinha muitas culpas sobre o seu passado. Filled with thoughts of that he had no future. E ele, na verdade, tinha esse sentimento de que ele não tinha grande futuro. One night I was in a distant city from that city. E uma vez eu estava numa outra cidade, bastante distante daquela cidade. Months later. Vários meses and depois. As I was speaking, I looked out in the back row. E à medida que eu estava a pregar, eu olhei lá na distância. As far as he could be from me. E lá no ponto mais distante da Here sala. Was this young man. Estava este jovem. Long hair. Um cabelo comprido. Eyes sunk deeply in his head. Olhos bastante encovados. Fear on his face. E eu via o medo na sua cara. Lack of purpose and meaning in his life. Eu vi que havia uma falta de objetivos At the naquela end vida. Of the meeting, no fim da reunião, he had sat through the meeting with the girl that he was living with. Na verdade, ele tinha assistido a toda a reunião com a mulher com quem ele vivia.
He told me later, he said at the end of the meeting, he said to the girl, e mais tarde ele disse-me, ele contou-me que no fim da reunião ele virou-se para a mulher que ele, com quem ele estava. I want to go up and talk to that man for a minute. Ele disse, olha, eu vou ali falar com aquele homem durante He's bocadinho. A friend of my father. Ele na verdade é amigo dos meus pais. The only reason I came to the meeting is he talked to me months ago and I just wanted to say hi to him. E a razão porque eu vim a esta reunião foi porque há muitos meses ele falou comigo e eu gostava de cumprimentá-lo. She said he's just going to condemn you. Let's get out of here. Ela disse, olha, ele só vai condenar-te, não vais falar com ele, vamos embora. He said, no, I want to talk to him. Ele disse, não, eu quero so falar com ele. To walk up the aisle. E ele foi, atravessou a igreja. I saw him coming. E eu vi que ele estava a vir. I knew I'd have 5 minutes with him at most. Eu sabia que tinha no máximo 5 minutos para falar and com I aquele said, rapaz. God, eu disse, Deus, in 5 minutes, em 5 minutos, let me help say something to this young man that'll change. Ajuda-me a dizer alguma coisa a este rapaz que possa there mudar a sua vida. There are a lot of people around me talking. Havia muitas pessoas à minha volta que queriam falar. I said, excuse me, I want to talk to this eu young disse, man. Desculpem, eu preciso falar com este I rapaz. I walked over. Eu fui ter com ele. And I put my arms around him. E eu abracei-o. It is, my name is Mark and his name was Mark. O meu nome é Mark, ele também se chamava Mark. And I said, Mark, eu disse, Mark, you have a future. Tu tens um futuro. You have a future. Tu tens um futuro. The guilt of your past is not as great as the greatness of Jesus. A culpa do teu passado não é tão grande como a grandeza de Jesus. The fears in your heart. Os medos do teu coração. That you are locked in chains that you could never break are not as great as Jesus. Essas cadeias em que tu estás encurralado e que não consegues quebrar não são tão fortes como All Jesus. All you're worried about whether you have meaning or purpose in the future, Jesus can take that away. Mesmo eu sei que estás preocupado com o teu futuro, não tens perspectivas, Jesus pode ajudar-te. Can nisso. I read to you one Bible text? Posso ler-te um texto bíblico? I know you got to go. Eu sei que tu tens de ir embora. But let me read to you Mas one Bible text. Mas deixa-me ler-te um último texto bíblico antes que tu ires embora. I remember the experience like it was yesterday. Eu lembro-me desta experiência como se fosse ontem. It was 45 years ago. Foi há 45 anos atrás. I still see him. Eu ainda consigo vê-lo. I still see him. Eu vejo-o claramente. I still remember that visit. Eu lembro-me perfeitamente daquele We encontro. Turn to Joel chapter 2. E fomos a Joel capítulo 2. He did not have a Bible. Ele não tinha uma Bíblia. I opened my Bible. Eu abri a minha Bíblia. And I read to him Joel chapter 2. E eu li Joel capítulo 2. I will read it like it says it in the Bible, then I'll read the translation I gave to him, my adaptation of it. Eu vou lê-la como está na tradução da Bíblia e depois vou ler-vos também a minha adaptação dessa passagem. Joel chapter 2. Joel capítulo 2. Verse 25. Versículo 25. So I will restore to you. Joel 2 verse 25. Joel capítulo 2 25. Eu vos recompensarei anos. The years that the swarming locust has eaten. Eu vos recompensarei anos de colheita consumidos pelo the gafanhoto crawling migrador. Locust, pelo destruidor. The consuming locust. O destruidor. The chewing locust. E pelo cortador. And my great army that I sent among you. O meu grande exército que enviei contra and vós. You will eat in plenty and be satisfied. Comereis abundantemente até ficardes satisfeitos. And praise the name of the Lord your God. E louvareis o nome do Senhor o vosso Deus. Who has dealt wondrously with you. Que procedeu para convosco maravilhosamente. My people will not be put to shame. O meu povo não será mais envergonhado. And I said to him, let me read the text again. E eu disse-lhe, deixa-me ler o texto outra vez. I will restore to you the years. Eu vos recompensarei anos. I will restore to you the years eu vos recompensarei anos. That alcohol has destroyed your brain. Que o álcool destruiu o teu cérebro. That drugs have eaten out your heart. Que as drogas consumiram o teu coração. That immorality has caused you to have little purpose. Que a imoralidade fez com que não tivesses objetivos. I'm going to restore all those years. Eu vou recompensar todos esses anos. And you're going to eat in plenty. E vais poder comer abundantemente. In the name of Jesus, you're going to praise God. E no nome de Jesus, tu vais louvar because a Deus. Because he's dealt wondrously for you. Porque ele fez maravilhas contigo. Then I said to him. E eu disse-lhe, how does God restore the years? Como é que Deus recompensa os anos? You can't go back and live them over again. Não podes voltar e vivê-los outra vez. He restores the years. Ele recompensa os anos. By giving you better years in the future than you had in the past. Tanto de anos para o futuro melhores do que os que tiveste no passado. Looking to Jesus. Quando olhamos para we Jesus. We are free from guilt. Somos livres do Looking pecado. Looking to Jesus. Quando olhamos para our Jesus. Our hearts are transformed. Os nossos corações se transformam. If your heart condemns you, Jesus is greater than your se heart. Se o teu coração te condena,
condena, Jesus é maior do que o teu coração. You, Jesus is se o teu passado te condena, Jesus é maior do que o teu passado. If the future troubles you, Jesus is already in the future. Se o futuro te preocupa, Jesus já está no futuro. Looking to Jesus, quando olhamos para Jesus, he restores the years. Ele recompensa os anos. That young man left that meeting. Aquele jovem foi embora naquele and he dia. Said to me, e ele disse-me, later, many years later, muitos, muitos anos he depois, said, this phrase kept going on in my head. Esta frase deu voltas e voltas I'll restore na minha cabeça. The years. I'll restore the years. Eu recompensarei os anos, recompensarei os anos. He began to study again. Ele começou a estudar a Bíblia he had outra dropped vez. Out of school. Ele tinha saído da escola, voltou à escola. He eventually graduated from the high school in America. E eventualmente ele conseguiu completar o liceu na América. He decided to go on to college. E decidiu ir para a universidade. I continued to counsel him for many years. Eu continuei a aconselhá-lo durante muitos anos. He studied for the ministry. E ele estudou para o ministério. He was free from drugs. Ele libertou-se das drogas. Free from alcohol. Libertou-se do álcool. He now became a mighty preacher for God as he graduated with a master's degree from the seminary. E ele tornou-se um pregador para Deus, ele graduou-se de um mestrado no seminário. Later, when I was in television ministry, I hired him as one of my associates. E quando eu estava no ministério na televisão, no It Is Written, eu contratei-o para ser parte da minha equipe. And he traveled America preaching the gospel. E ele viajou por toda a América a pregar o evangelho. What made the difference? O que é que fez a diferença? He looked away from his past. Ele não olhou para o seu passado. He did not allow his past to strangle him. Ele não deixou que o passado o amordaçasse. He looked away from the worries that he had about making success in the future. Ele deixou de olhar para os medos que ele tinha em relação a falhar no futuro. He looked away from all the weakness within. Ele olhou, não olhou para a fraqueza que ele tinha dentro dele. He looked to Jesus. Ele olhou para Jesus. And he found in Jesus. E ele encontrou em Jesus one who was a savior that redeemed him. Aquele que é o Salvador e que o redimiu. Four places not to look. Quatro locais para onde não podemos your olhar. Past, o vosso passado. The future, o futuro. Within, para dentro. Fourthly, quarto local. To other people. Para os outros. If you look to other people, se vocês olharem para os outros, even Christians, mesmo que olhem para cristãos, somebody is gonna let you down. Alguém vai desiludir-vos. And you are gonna say, e vocês vão dizer, if that's what church is like, I don't want anything to do with those people are a bunch of hypocrites. Se a igreja é como aquela pessoa, eu não quero ter nada a ver com aquelas pessoas. Now I'll tell you something. Eu vou dizer-vos uma coisa. The devil knows, o diabo sabe, that some of you, que alguns de vocês, are guilt prone. São muito, muito cheios de culpa. So what he's going to do, e portanto, o que é que ele vai fazer? Magnify your guilt. Ele vai amplificar a vossa the culpa. Devil knows o Satanás that some of you sabe que alguns de vocês are worry prone. Têm tendência a preocupar-se. So he's going to try to tie you up and worry about the future. E portanto, ele vai amarrar-vos com preocupações sobre o futuro. The devil also knows e o diabo também sabe some of you que alguns de vocês are worried about your own weakness and you struggle over whether you're good enough to be saved. Preocupam-se muito com as vossas fraquezas e preocupam-se muito se estão ou não estão salvos. But the devil also knows. Mas o diabo também sabe that some of you que alguns de vocês are prone to look at other people. Têm tendência a olhar para os outros. And what he's going to do? E o que é que ele vai fazer? He's going to bring somebody into your life. Ele vai trazer alguém à vossa vida. That's going to tragically fail you. Que vai desiludir-vos de uma forma trágica. They're going to let you down big time. Eles vão realmente desiludir-vos de uma forma incrível. They in fact may betray you like Judas betrayed Jesus. E se calhar vão até trair-vos como Judas traiu a Jesus. And the devil does that for a couple purposes. E o Satanás faz isso por várias razões. To discourage you in your faith. Para vos desencorajar na vossa fé. If you look at your past, se vocês olharem para o vosso passado, or look to the future, ou olharem para o futuro, or look within, ou olharem para dentro, or look at others, ou olharem para os outros, you will never make progress in the Christian nunca, life. Nunca vão fazer progresso na vida cristã. Looking to Jesus, mas quando olharem para Jesus, but you say, pastor, podem dizer assim, that is a wonderful pastor, thing to say. Uma bonita mensagem, é bonito dizer isso. But how? Do you look mas como é que se olha para Jesus? Three sections. Três secções da minha mensagem. Look, onde não devemos olhar. How to look. Como devemos olhar. How do you look to Jesus? Como se olha para Jesus? You look to Jesus. Olha-se para Jesus. By filling your mind with his word. Enchendo a vossa mente com a sua palavra. We see Jesus.
Nós vemos Jesus in the Gospels of Matthew, Mark, Luke, and John nos Evangelhos de Mateus, Marcos, Lucas e João. As we see Jesus, nós, à medida que vemos Jesus, touching the eyes of the blind, a tocar nos olhos dos cegos, we too see life. Nós também conseguimos ver a vida in all of its fullness and richness. E toda a sua riqueza e abundância. When we see Jesus, quando nós vemos como touching Jesus the arm of a man that was withered and that man's tocava num healed, homem que tinha a sua mão mirrada, we sense that Jesus can heal our hearts. Nós sentimos que Jesus também pode curar os nossos corações. When we see Jesus, quando vemos como Jesus taking Peter, a loud-mouthed fisherman, pegou em Pedro, um homem arroaceiro, forgiving a woman in caught in adultery, e perdoou, como ele perdoou uma mulher apanhada em adultério, delivering demoniacs, livrando pessoas de endemoniados. We say there's hope for us. Nós podemos dizer que há esperança para when nós. When we walk the streets of Galilee, quando ele andava nas ruas de Galileia, when we tread the cobblestone streets of Jerusalem, quando ele andava pelos passeios de Jerusalém, when we walk with Jesus through Scripture, quando nós andamos com Jesus através das Escrituras, he changes our life. Ele muda a nossa vida. Now, what I'd like to do with you right now, e o que eu quero fazer agora convosco, is take you on a journey, é levar-vos através de uma viagem, a journey to see Jesus, uma viagem para ver Jesus. Now, we read, go back to Hebrews chapter 12. Vamos voltar a Hebreus capítulo 12. When we look to Jesus, what do we see? Quando olhamos para Jesus, o que é que nós vemos? Hebrews chapter 12, verse 2. Hebreus versículo 12, capítulo 12, versículo 2. Looking unto Jesus. Olhando firmemente para Jesus. Why does the apostle Paul in Hebrews 12 say looking unto Jesus? Porque é que o apóstolo Paulo em Hebreus 12 nos diz para olharmos firmemente para Jesus? Because he's given glimpses of Jesus in the book of Hebrews. Porque ele está-nos a dar vislumbres de Jesus através do livro de Hebreus. I want to take you through the book of Hebrews and get a glimpse of Jesus. E eu quero levar-vos através deste livro de Hebreus e dar-vos vislumbres deste this Jesus também. This glimpse is so broad. Estes vislumbres são tão abrangentes. This glimpse is so deep. São tão profundos. This glimpse is life transformation. São vislumbres que vão transformar a vossa vida. Somebody today. Alguém aqui nesta sala. Is going to get a view of Jesus. Nesta sala vai ter and um vislumbre de Jesus. Your life. Que vai mudar a sua vida. Somebody today, alguém nesta sala hoje, in the next 10 minutes, nos próximos 10 will minutos, see Jesus new and afresh. Vai ver Jesus de uma forma nova e diferente. Somebody today, alguém aqui nesta sala will esta get manhã, a new vision of Christ. Vai ter uma nova visão and do que é Cristo. Leave here a new man, a new woman. E vai sair desta sala uma pessoa nova, Hebrews um novo chapter homem, nova 1. Mulher. Hebreus capítulo 1. We look at the book of Hebrews, Hebrews chapter 1. Vamos olhar para o livro de Hebreus, Hebreus capítulo 1. In Hebrews chapter 1. Jesus is presented as the all-powerful creator. No capítulo 1 de Hebreus, Jesus é apresentado como todo-poderoso criador. Hebrews chapter 1 verse 2. Hebreus capítulo 1 versículo 2. God has in these last days spoken to us by his son. Deus falou-nos nestes últimos dias pelo filho. Whom he has appointed heir of all things. A quem constituiu herdeiro de tudo. Through whom also he made the world. Por quem fez o mundo. Who is Jesus? Quem é Jesus? He's the all-powerful creator. É o Criador Todo-Poderoso. Hebrews presents Christ. Hebreus apresenta Cristo. As the one that made this world. Como aquele que fez este mundo. If Jesus has made the world. Se Jesus fez o mundo. He is well capable of taking care of you. Ele é muito capaz de tomar conta de cada um he de nós. He is the one that cast the stars into space. Ele foi aquele que colocou estrelas no espaço. He is the one that spoke the sun, moon and stars into existence. Ele ordenou e o sol, a lua e as estrelas apareceram. He is the one at whose very word birds began to sing and flowers bloomed. Ele é aquele que apenas com uma palavra fez com que pássaros aparecessem. Hebrews 1. Hebreus capítulo 1. He is the all-powerful creator. Ele é o Criador Todo-Poderoso. Hebrews chapter 2. Hebreus capítulo 2. He is the one who left heaven and tabernacled in human flesh. Ele é aquele que deixou o céu e veio acampar conosco em forma humana. Verse 9, Hebrews 2. Versículo 9 de Hebreus, capítulo 2. We see Jesus. Vemos Jesus. We see Hebrews 2, versículo 9. 9. Yes. Tá bom. Hebrews chapter 2, verse 9. We see Jesus. Vemos, porém, who was made a little lower than the angels. Aquele que por um pouco foi feito um pouco menor do que os anjos. For the suffering of death, crowned with glory and honor. Por causa da paixão da morte, para que that he may taste death for every man. Para que pela graça de Deus provasse a morte de todos. Who is Jesus? Quem é Jesus? Jesus is the all-powerful creator. É o Criador Todo-Poderoso. Who left glory? Que deixou a glória. Dwelt in human flesh. E habitou na forma humana.
face temptation in common with every human being. Enfrentou tentações comuns, acho que nós enfrentamos também. Who died the death that we should have died. Que morreu a morte que nós deveríamos ter morrido. Who bore the guilt and shame of sin on Calvary's cross. Que levou a culpa do pecado na cruz do Calvário. Who is Jesus? Quem é Jesus? What does it mean to look to Jesus? O que é que significa olhar para Jesus? I see him as my creator in Hebrews 1. Eu vejo como meu criador em Hebreus 1. I see him as my redeemer in Hebrews 2. Eu vejo como meu redentor em Hebreus 2. Hebrews chapter 3. Hebreus capítulo 3. What do I see when I look to Jesus? O que é que eu vejo quando olho para Jesus? Therefore, holy brethren, partakers, verse 1, 3, 1. Chapter 3, verse 1. Ótimo. Eles entenderam. Okay. Therefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Christ Jesus. Pelo que, santos irmãos, participantes da vocação celestial, fixai sua mente em Jesus, o apóstolo e sumo sacerdote da nossa confissão. In chapter 3, no capítulo 3, he is the living Lord. Ele é o Senhor que vive. In chapter 3, he is our high priest. No capítulo 3, ele é o nosso sumo sacerdote. When I look to Jesus, quando eu olho para Jesus, what do I see? O que é que eu vejo? I see the one that created me. Eu vejo o que me criou. The one that has a purpose for my life. Aquele que tem objetivo para a minha what vida. Do I see when I look to Jesus? O que é que eu vejo quando olho para Jesus? I sense that I'm not merely skin covering bones. Eu entendo que não sou apenas pele em cima I'm de not ossos. A genetic accident. Eu não sou acidente genético. But my life has purpose Mas and meaning Christ created me. Objetivo tem significado porque Deus me criou. What do I see when I look to o Jesus? O que é que eu vejo quando olho para Jesus? I see that Jesus redeemed me. Eu vejo que Jesus me redimiu. That he saved me by his grace. Que ele me salvou pela sua graça. What do I see when I look to Jesus, o que é que eu vejo quando olho para Jesus? That the one that died lives. Que aquele que morreu vive. He is my high priest. Ele é o meu sumo sacerdote. Now the first three chapters of the book of Hebrews. Os primeiros três capítulos do livro de Hebreus. He is our creator. Ele é o nosso criador. He is our redeemer. O nosso redentor. He is our high priest. O nosso sumo sacerdote. The rest of the book of Hebrews. O resto do livro de Hebreus. Tells you the benefits of understanding Christ's high priestly ministry. Vai explicar-nos quais são os benefícios de nós entendermos estas realidades. In chapter 4. No capítulo 4. Jesus is the one that gives me rest. Jesus é aquele que me dá repouso. Looking to Jesus, I find rest for quando my troubled soul. Quando eu olho para Jesus, eu encontro repouso para a minha alma cansada. In Hebrews chapter 5. Hebreus capítulo 5. My great high priest. O meu grande subsacerdote. Understands everything I go through. Entende aquilo pelo que eu estou a passar. He is compassionate. Ele é compassivo. He understands my weakness. Ele entende as minhas fraquezas. In chapter 6. No capítulo 6. He makes an eternal oath and covenant to redeem me. He will never leave me or forsake me. No capítulo 6 ele diz que faz um acordo comigo, ele vai me redimir. In chapter 7. No capítulo 7. He is my great intercessor. Ele é o meu intercessor. With him too, with all my weakness and frailty, he presents them before the throne of God. Eu posso vir até ele com todas as minhas fraquezas, debilidades, e ele vai apresentar isso perante o Pai. What do I see when I look to Jesus? O que é que eu vejo quando olho para Jesus? I see my creator. Eu vejo o meu criador. I see my redeemer. O meu redentor. I see my living high priest. O meu sumo sacerdote que vive. I see the one that gives me rest. Eu vejo o que me dá repouso. I see the one that understands me better than I understand myself. Aquele que entende as minhas fraquezas. I see the one who's made an eternal oath to redeem me and save me. Vejo aquele que fez um voto sagrado para I see my intercessor. Vejo o meu intercessor. In Hebrews chapter 8. Em Hebreus capítulo 8. I see the one that wants to write the law of God in my mind and in my heart. Vejo aquele que quer escrever a lei de Deus na minha mente e no meu coração. He writes his law in my mind so I know his will. Ele escreve a lei na minha mente para que eu entenda a sua vontade. He writes his law in my heart so I love his will. E ele escreve a lei no meu coração para que eu possa amar a sua vontade. What I cannot do for myself, Jesus does for me. O que eu não posso fazer por mim próprio, Jesus faz por mim. In Hebrews chapter 9. Em Hebreus capítulo 9. I see the one who will bring an end of sin forever. Eu vejo aquele que vai terminar o pecado para sempre. I see the one who will bring this world to a eu vejo aquele que vai levar este mundo a clímax. In Hebrews chapter 10. Em Hebreus capítulo 10. I see the one who hold me fast and never let me go. Eu vejo aquele que me agarra e não vai deixar fugir. My grip on him is weak, but his grip on me is strong. O meu agarrar a Deus é fraco, mas ele agarra-me de forma forte. In Hebrews chapter 11. Em Hebreus capítulo 11. I see the one that will give me faith to withstand whatever I face in life. Eu vejo aquele que me vai dar fé para eu suportar tudo o que eu tenho de suportar na vida. And how do I know that as
a reality. E como eu sei que isso é uma realidade. Because he's done it for men and women down through the ages. Porque ele tem feito isso para homens e mulheres ao longo de todas as épocas. In Hebrews chapter 12. Em Hebreus capítulo 12. I see the high priest who has a place prepared in heaven for me. Eu vejo o sumo sacerdote que tem um local preparado no céu para mim. In Hebrews chapter 13. E finalmente em Hebreus capítulo 13. He gives me a promise. Ele dá-me uma promessa. That he will complete what he started. De que ele vai completar aquilo que iniciou. Looking unto Jesus. Olhando para Jesus. He is my creator. Ele é o meu criador. He is my redeemer. O meu redentor. He is my high priest. O meu sumo sacerdote. He gives me rest from my troubled heart. Ele dá repouso ao meu coração. He has compassion, Hebrews 5, when I fail. Ele tem compaixão, Hebreus 5, quando eu falho, ele He's tem compaixão. Made an eternal covenant before the universe to redeem me, Hebrews 6. Ele fez uma promessa de me salvar eternamente. He is my intercessor. Ele é o meu intercessor. I can bring to him everything that troubles my Eu posso heart. Trazer a ele tudo o que me preocupa. Hebrews 8. Hebreus 8. He longs to take me. Ele quer levar-me. And make me like himself. E fazer-me como ele é. Hebrews 9. Hebreus 9. He is going to purge this world of sin. Ele vai limpar este mundo do pecado. Hebrews 10. Hebreus 10. He'll hold me fast and never let me go. Ele vai agarrar-me fortemente e não Hebrews vai deixar 11. Fugir. Hebreus 11. He'll give me the faith to withstand the crisis. Ele vai me dar a fé para suportar as crises. Hebrews chapter 12. Hebreus capítulo 12. I can look to Jesus. Eu posso olhar para Jesus. And in 13 he will complete the work he began in me. E capítulo 13 ele vai terminar o trabalho que iniciou em mim. A number of years ago, há muitos anos atrás, I received the saddest letter I've ever received. Eu recebi a carta mais triste que eu já recebi. But yet it was the joyful letter. E, no entanto, era uma carta que tinha a sua dose de alegria também. A woman had watched our It Is Written television program. Uma mulher tinha visto o meu programa de televisão, que era o It Is Written. And something that was said on that program touched her heart. E houve alguma coisa que eu disse naquele programa, que foi dito naquele programa, que tocou o coração dela. She had been through a very terrible tragedy. Ela tinha passado uma tragédia terrível. And wanted to talk to me about it. E queria contar-me, queria falar comigo sobre isso. She wrote me a letter that went like this. Ela escreveu uma carta que dizia: Dear Pastor. Querido pastor, I have been through the most terrible tragedy anybody could experience. Eu passei pela pior tragédia que alguma pessoa alguma vez pode experimentar. We were living a wonderful middle-class American life. Nós vivíamos uma vida maravilhosa de um casal de classe média americano. We had a wonderful home. Tínhamos uma casa maravilhosa. My husband had a good job. O meu marido tinha um emprego we bom. We had two wonderful children, tínhamos 3 and 5 years old. Três meninos de 3 e 5 anos de idade. We had a beautiful swimming pool in the backyard. Tínhamos uma piscina bonita na nossa casa. It was summertime. Era o verão. I forgot to lock the back door to the pool. E eu tinha-me esquecido de fechar a porta da vedação para a piscina. I was making lunch. Eu estava a cozinhar o almoço. And I didn't hear the back door. E eu não ouvi a porta da piscina a abrir-se. My little 3-year-old climbed out. O meu filhinho de 3 anos passou para a piscina. Tumbled into the pool. E ele tropeçou e caiu dentro da piscina. I didn't hear the thrashing in the Eu water. Não ouvi ele a espernear e a tentar manter-se à tona. My 5-year-old went out. E o meu filho de 5 anos viu into the pool. E foi a correr, caiu na piscina, saltou para a piscina. Pastor, they both drown. E no fim, eles os dois afogaram-se. For months, I was filled with guilt. E eu fiquei cheia de culpa durante meses. For months, I condemned myself. Durante meses, eu condenei-me a mim própria. I could not live with that guilt. Eu não podia viver com essa culpa. And one night, through my tears, e uma noite, no meio das minhas lágrimas, I began to read the Bible. Eu comecei a ler a Bíblia. And I began to look to Jesus. E eu comecei a olhar para Jesus. And she wrote these words. E ela escreveu estas palavras, exatamente. Dear Pastor, querido pastor, I know what it's like. Eu sei o que é. To have Jesus hold me in his arms. Ter Jesus a abraçar-me nos seus braços. I know what it's like. Eu sei o que é. To by faith look into the arms of eyes of Christ. De olhar pela fé para os olhos de Cristo. And listen to his whisper in my ears. E escutá-lo a suspirar, a murmurar dos meus ouvidos. My child, meu filho, one day, um dia, in eternity, na eternidade, I will make it all right again. Eu vou recompensar-te. One day you can see your babies again. Um dia vais poder ver os teus filhos outra vez. She said, Pastor, ela disse, pastor, and these were the words that really tugged at my heart in that letter. E estas palavras foram as que realmente impactaram o meu coração naquela carta. Pastor, I have looked into the face of Christ. Ela disse, pastor, eu olhei para a face de Cristo. And I know what it's like. E eu sei o que é que é. To put my head upon his breast. Encostar a minha cabeça no seu peito. Feel his warm embrace. E sentir o seu abraço quente. And cry my eyes out. E chorar. And receive hope and strength
and courage e receber esperança, força, coragem para poder continuar. Looking unto Jesus. Olhar para Jesus. Life is new. A vida renova-se. Because he makes all things new. Porque ele torna tudo novo. Let's pray together. Vamos orar. Is there somebody here today before we pray? Haverá aqui alguém antes que nós oremos? That you've been looking to the past. Talvez tenha andado a olhar para o passado. And the guilt of your past mistakes is strangling you. E a culpa dos vossos pecados passados está a acorralar-vos. But today you want to look to Jesus. Mas hoje quero olhar para Jesus. Is there somebody here today? Haverá alguém hoje aqui? That you've been really worried about the future. Que talvez tenha andado muito preocupado com o futuro. And you want to look to Jesus and que let him give you peace. E quer olhar Jesus e quer que ele lhe dê a paz. Is there somebody here today? Haverá alguém aqui hoje? That you've been looking within. Que tenha estado a olhar para dentro. Feeling so weak. Sentindo-se tão fraco. But today you want to look to Jesus. Mas que hoje quer olhar para Jesus. Is there somebody here today? Haverá alguém hoje aqui? You've been looking at others. Que esteja a olhar para os outros. And critical of them. E seja muito crítico dos outros. But you want to look to Jesus. E que queira olhar para Jesus. Today you see Jesus. Hoje vemos Jesus. You see him in all his beauty. Hoje podem vê-lo em toda a sua beleza. You see him in all his greatness. Em toda a sua grandeza. You see him as your creator. Vê-no como o vosso criador. You see him as your redeemer. Vejam-no como o vosso redentor. You see him as the one that lives for you. Como aquele que vive por the vocês. One that's coming again for you. Aquele que vai voltar outra vez you para want to vocês. Say, Jesus, se querem dizer Jesus, I want to look to you. Eu quero olhar para ti. I want to look to Jesus. Eu quero olhar para Jesus. Would you just raise your hand? Levantem a mão. Oh my Father. Oh meu Deus. You know our hearts. Tu conheces o nosso coração. You know us better than we know ourselves. Tu conheces-nos melhor do que nós nos conhecemos a nós próprios. And today, e hoje, we want to look to Jesus. Queremos olhar para Jesus. He is our creator. Ele é o nosso criador. The one that made us. Aquele que nos fez. The one that shaped us. Aquele que nos deu forma. The one that cares for us. Aquele que se preocupa connosco. The one that has a plan for us. Aquele que tem um plano para nós. He is our redeemer. Ele é o nosso redentor. The one that died for us. Aquele que morreu por nós. The one that opened heaven's gates for us. Aquele que abriu as portas do céu para nós. The one that will forgive every sin. Aquele que vai perdoar todo o pecado. He is our living high priest. Ele é o nosso sumo sacerdote. Aquele que nos dá a força e a força. Just now, neste momento, by faith, pela fé, we look to nós Jesus. Olhamos para Jesus. New hope is ours. A nova esperança está connosco. New courage is ours. Podemos ter nova coragem. New purpose is ours. Podemos ter novos objetivos. Looking to Jesus, olhando para Jesus, we have hope. Nós temos esperança. For today, para hoje. Tomorrow, para amanhã and forever. E para sempre. Thank you for that. Obrigado por In isso. Christ's name. No nome de Cristo. Amen. Amém.